things that they're called? Ecclesiastes, where that should go. Problema com o livro, o cara colocando o vídeo na internet. Ele está na. Vou botar um vídeo no livro da guria para levar um tempão para botar tomando. Levou 2 minutos e pouco. Faz de 3. Para colocar o vídeo no vídeo aí. É mais fácil.